E aí, meu irmão, tudo na paz? Eu sou o Ladage, tô agora em live com esse joguinho aqui que eu acabei de instalar. É um jogo teoricamente novo. É o Extraordinary Ones. É um jogo que trava a língua pra você falar o nome dele. Mas é um MOBA também, bem ao estilo do que nós jogamos aqui nos últimos dias. E eu vou fazer aqui a gameplay inicial dele, tutorial, tudo. Não vou cortar, vou deixar o vídeo direto. Tô em live. A galera aqui da live tá acompanhando tudo também. Se você não sabia, eu tenho live também. Se inscreve no canal, ativa o sininho que você será notificado sempre que eu entrar em live. E se inscreve aí pra nós batermos nossa meta de 1.000 inscritos. Em breve chegaremos lá. E bora pro Extraordinary Ones. Consegui, viu? Ó, servidor sul-americano. Bem, é NASA e Europa. Então. É um servidor provavelmente que está nos Estados Unidos. Vamos lá. Opa, encontrou batalha. Prepare. Vamos jogar, agora vai ser sério. Vamos jogar. Confirma, eu vou de arco. Então, esse aqui, galera, é o Extraordinary Ones. É, esse é um problema dos MOBAs. Pra quem não sabe, eu tô em live agora, tá? Enquanto eu gravo esse vídeo, você tá vendo esse vídeo aí depois. Eu estou em live, e se você quiser também acompanhar nossa live, é só se inscrever, ativar o sininho, que você será notificado. Então vamos lá, a The Carry vai por baixo? Eu tenho que passar por esses testes aí? Tá, aí eu ganho um baú. Start. Vou pelo bot, comprei um item ali, vou upar. A primeira skill e a segunda skill deles são buffs, viram? O que é bem interessante. Então lá em cima tem quatro missões para fazer, hein? Opa, tem uma gotinha de vida aqui. Legal. Cara, eu achei maneiro esses balões, olha. A moita é uma bola, mano. Um monte de bola, tá vendo? Bora. Tem um bichinho aqui, ó. Vamos matar esse bichinho. Ele tá carregando uma moedinha, então ele deve dar gold. Aí você usa um e a dois, ele já fica bufado. Ah, meu suporte. Ah, meu suporte. Meu suporte. Deu First Blood pros caras, mano. Vou ter que ganhar esse jogo sozinho. Já vi que o suporte é fraco. Já vi que o suporte é fraco. Caraca, o maluco é forte, hein? Sai daí, isso! O bot vai morrer pra torre! Morreu. Mano, jogar com bot é um negócio difícil, né? Não, que isso, tem isso não. Esse jogo aqui é bom, dá pra jogar muito. Vai tomar um dano aí, Zé Batata. Minha ult é global, tá? Que isso? Caraca, nasceu uma coruja. Então vamos lá. Vamos lá ver a coruja. É pra matar a coruja? É. Ih, ela toca sanfona. Ah, não, mano. Para com isso, que ela toca sanfona. Parece os bots do AoV. Ué, ela recuperou vida. Resetou, mano. Mano, ela tá tipo num palco. Tem até uma estante ali com a partitura. Eu tô sem mana. Vou ter que ir na base. Pronto, agora a coruja é minha. Ela vai lá com... Agora ela tá com um trombone na cabeça. E ela vai bater na torre. Caraca, que bagulho maneiro. Já gostei. Já foi. Ganhei a primeira coisa ali. Vou ter que ir na base, eu tô sem mana. Vamos na base? Olha o bichinho da selva. Que bonitinho.
Vamos na base, vamos na base. Jogo rápido aqui na base. O poder da coruja é tocar Luiz Gonzaga. Eu achei maneiro, cara. As torres. É tipo um personagemzinho, tá vendo? Olha a torre, moleque. Que torre bizarra. Ah, o jogo é bonito, galera. Deixa eu dar uma andadinha aqui na selva. Olha o Red. O Red é um lobo. Aqui não tem mais ninguém. Aqui tem um gatinho. Ele é forte. Ele atira flechinhas, o gatinho. Eu quero saber o bônus. Ih, tem um bagulho aqui, um presente. Ganhei um presente. Vou matar geral agora, ó. Fiquei nervoso. Ó como é que o pai tá bom. Se liga, galera. E o maluco O maluco criou uma barreira e ficou preso. É muito batata, né? Tá acontecendo uma treta lá embaixo, ó. Mas eu quero esse maluco aqui, ó. Voltar na cara dele. Toma uma ult. Pra largar de ser bobo. Você é pra largar de ser bobo. Vai morrer. O tigrão ali é meio fraco, hein. Que isso? Apareceu um maluco com uma caixa de som nas costas. É um DJ, moleque. É um DJ Lobo. É o DJ Lobão. Vambora lá matar o DJ Lobão. Conhece o DJ Lobão? O maluco fica andando aqui na pista de corrida. Ele não ataca você, não? Atacou. O poder dele é tocar uma música ruim pra você ficar bolado. Caraca, acho que ele vai me solar. Há um portal pra você entrar e voltar rapidamente pra sua lane. E se eu entrar nesse? Eu volto pra cá. Ah, entendi. Me ajuda, hein? Tu vai morrer, essa batata! Meus bots não me ajudam em nada. Não, vou morrer pra esse bicho aqui. Eu vou morrer pra esse bicho. Mata o Zé Gotinha. Vem cá, Zé Gotinha. Já tô no level 8. Extraordinary Ones, galera. Esse é o jogo. Salve, salve pra todo mundo que tá chegando aí. A torre já foi de base. Caraca, a range dele é grande, né? Vambora que eu vou na base. Eu vou na base que eu tenho que pegar... Disponível pra Android e tanto também pra iOS. É só pesquisar lá na Play Store, galera. Android e iOS, tá? Tô animado aqui com esse joguinho, tá maneiro. O que, que é isso aqui? Isso aqui é o Nexus? O jogo é todo baseado em música, né? Pelo jeito. Muita coisa musical aqui. Se você pegar um item misterioso você também pode derrotar os tesouros. Ah, sei lá. Ó, o maluco aqui tem um troféu. Regaça ele, vamos farmar. Vamos farmar a jungle toda. Vamos farmar o Red. O Red é forte, hein? O Red usa um aparelho de musculação. Como é que é o nome desse aparelho aí que eu esqueci o nome? Esqueci. Peguei o Red. Ai, que bonitinho, mano. É um petzinho, cara. Olha, o Red é um pet. Ah, mano, que parada original. Esse bicho aí não dá pra eu matar ele, não. Esse bicho é nervoso. Deixa eu pegar o presente. É um supino. É isso aí, é um supino. Eu sou muito batata.
Agora o maluco me cercou, hein? Entrei no cercadinho da morte aqui, hein? Só que ele não causa dano e nem eu causo dano também, que bicho forte. Ah, isso aqui é um velocidade? Ai, mata ele! Matei! Aê, consegui matar alguém, mano. Poxa, que dificuldade. O Red é um whey protein? É, porque o cara é marombeiro, né? O Red é marombeiro, vocês viram, né? E o Blue? Como é que será o Blue? Aqui o Blue, é uma águia. Vou matar pra ver se eu ganho outro pet. Quero dois pets. Eu sou dessas, eu gosto de um monte de pet. O buff do Red já tá quase acabando. Ah, ganhei um petzinho voado. Foi voado. Ah, vamos ganhar esse jogo logo. O time dele está rushando, filho. Que isso? Que isso, endemoniado? Sai, demônio! Matei um Zé Batata ali. Aqui é ADC, vovó. Vai morrer. Pai, joga muito. Até isso aqui eu jogo demais, mano. Não dá. Ai, vou morrer. Não, não, mentira, mentira. Não jogo muito, não, mentira. Triple kill, filho. Dá licença, né? Pai, domina até os Extraordinary Ones da vida. Bora da GG. Opa, dá pra upar a Ultimate. Opa, peraí que eu tô com pouca vida. Vamos voltar na base só pra encher uma vidinha. Já lançou, galera, Extraordinary Ones. Tanto na Play Store quanto na App Store para iOS. Jogaço, jogaço. Eu achei bonito o jogo, cara. O jogo é lindo. Enquanto o Honor of Kings não sai, enquanto os outros jogos estão meio mais ou menos, a gente vai jogando, galera. Meio assim. Queria fazer aquele lobo, mano, pra ver o bônus que ele dá. Caraca, eu tô cheio de dinheiro e não tô comprando item. Olha que batata que eu sou. Pera aí que eu quero pegar o buff da águia. Me ajuda aqui, time. Caraca, meu time é muito ruim. Peguei o buff da águia. Agora eu tô forte. Esquece. Mata o Zé Batata aqui. Comprei todos os itens já. Agora vou matar todo mundo ali no mid, ó. Tem o Red Blue, hein? Então Red Blue te dá asas. Vambora. Red Blue te dá asas. Ó, vai ser quadra kill. Eu falei que só não foi quadra kill ali. Ah, não! Pega ele! Quadra kill! Quadra kill. Ai, ladagem, mas é bot. Interessa. Quadra kill é quadra kill, filho. Quadra kill contra bot, contra gente. Contra tudo. Vambora, vambora. Não para não, não para não. Que eu sou nervoso. Só dá GG. É GG. Vitória da INTZ. Ah, não, não sou da INTZ, não. Ah lá. Ganhamos, galera. Caraca, esse é o Arthur ADC, hein? Galera, vou gravar umas gameplays com esse jogo aí. Vai sair no canal em breve, hein? Se preparem. Ganhei um baú. E cadê o baú? E eu fui MVP. Fazer o quê, né? Até aqui nesse jogo eu tô dando aula, né? Tá limpando o campo de batalha. Ah, e agora eu posso botar meu nome? Vamos botar meu nome. Lavagem. Confirma. Meu gênero, ok. Ah, não quero jogar mais não. Galera, eu vou encerrar por aqui esse vídeo.
Você que acompanhou a gente, ó, muito obrigado pela tua companhia. Eu vou postar mais gameplay. Tô em live agora, se tu quiser ver esse vídeo, outros vídeos, ver live, cola com a gente, se inscreve, deixa um likezão. Muito obrigado pela companhia. Fiquem com Deus, fiquem na paz. Fui, vou voltar pra live, né? Valeu!